Fala aí, galerinha. Fala aí, galerinha. Pegando a flagrança, ela comendo feijão nosso. Agora nós vamos soltar ela, né? Tá comendo as folhas do feijão. Eu já escolhi o lugar aqui. Nós vamos matar ela ou o quê? Nós vamos colocar ela aqui no mato. Mas eu que vou escolher, galera. Então vem comigo, vem. Mas não é melhor nós matar ela? Não. Oi. Não, deixa sujo mesmo, porque aí ela pensa que é uma árvore. Vem assim, ó. Aí, galera, ó. Dá um zoom aí, pai. E viu, galera? Então, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa seu like, inscreve no canal. Então, dá tchau lá pra galera cartinha. Vem ali. Vai, vem. Vem comigo, gente. Tá bom, bora lá. Então, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreve aqui no canal. Então, tchau, tchau. Beijo dos corações.